After departure, we are gonna head runway. We'll maintain runway heading until reach 3600, and we will stay on the traffic pattern. After that, we're gonna join. After departure, 3600, on a perna do vento, abriu, segue pro portão em Anguera, Perus. A gente vai subir aqui então restrito a 4200. E aí segue para Morato. De Morato a gente vai pedir proa direta para Jundiaí. Então a proa aqui é 023 assim que a gente ingressar em Perus. Tranquilo, tranquilo. Trasladinho rápido aí até Jundiaí. 4 passageiros. Finalzinho do dia. São Paulo Whiskey, Oscar Tango, hold short, runway 12, ready for departure on March. Clear for departure, runway 12, Whiskey, Oscar Tango. Cai 1000 libras de torque. Verificar todos os parâmetros, todos dentro da faixa verde. 1800 libras no mó. Take off power set, speed alive. Sessenta nós, todos os parâmetros de motores normais, prossegue a decolagem. 75, 80 nós, rotate. Aproximadamente aí 400 pés, a gente vai para primeira redução, 1850, flap 10. Livrando o eixo aqui para atingir 3600 na perna do vento. Affirmative, we will report when crossing the Abreu intersection.
Mil pés AGL, flaps up, ignition normal, landing lights off. Continua a ascensão então, 3.600, a gente está passando aqui no, na lateral da pista aqui. Só observando as posições aqui embaixo, ó, é muito fácil de identificar, tá vendo? Tem essa primeira início dessa curva aqui na frente. Depois tem as outras rodovias lá que se encontram aqui na frente também, ó. Através da Abril tá bem aqui nessa posição, início da curva aqui dessa saliência aqui, vamos dizer, na rodovia. 3.600 aqui então, vou manter até 4.100, já pode entrar no corredor ali com 4.100, já vou subir um pouquinho mais. Quatro e 100, autopilot on. Então, através da Abril, tá aqui embaixo, ó. Aí a proa que a gente tomaria aqui, então, seria 349 aqui para iniciar a subida, então, pro corredor Eco. Cross Cartango over Abreu Intersection. Segunda redução, 1.750. Trazer com uns 1.500 de torque, tá ótimo. Manter o seatbelt on, né? Porque vai dar uma sacudida daqui até lá ainda. A gente tá com alguns CBs nas áreas aqui da região. Outro ponto que é fácil de identificar também, ó, é a parte de Perus aqui, né? Porque tem uma interseção que é a Anhanguera, Rodoanel e aqui é a interseção da Rodovia dos Bandeirantes. Então é fácil de identificar aqui embaixo. Super vantagem de usar o simulador desatualizado, super rápido para atualizar. Então, tá vendo, ó? Aqui já tem a rodovia dos Bandeirantes passando aqui embaixo, e aqui é a continuação do Rodoanel, a união do Rodoanel aqui embaixo, né? Você percebe que é uma rodovia totalmente de concreto, né? Então é fácil identificar um trevo aqui de acesso ao Rodoanel também. Então a gente está na posição Perus, saindo da posição Perus, só seguir para corredor Eco. Aqui a gente vai passar por Caieiras, tal, e a proa para esse corredor é a 023 aqui. Vamos ter 4.200 até chegar em Jundiaí, porque aqui não tem necessidade de a gente subir mais, e é já a altitude do circuito de tráfego de Jundiaí também.
Acredito que esteja desatualizada, mas eu não atualizei ainda pro Iraque desse mês. A VAC provavelmente vai estar desatualizada aqui, ainda vai estar com a altitude antiga do circuito de tráfego padrão. Realmente está 3.800 aqui. Acho que essa já é a altitude nova já. Não, 3.500, 3.800 era a antiga. E aí tem uma altitude nova aqui, na verdade, de VAC. Primeira posição aqui, na verdade, é de Caieiras, depois Francisco Morato. Também é fácil de identificar porque você tem várias rodovias aqui que são bem características que passam aqui na região. Estrada Velha de São Paulo, que passa aqui na parte de cima de Francisco Morato e leva até Jundiaí aqui pelo interior. E aqui já a parte de Francisco Morato, né? Geralmente de Morato a gente já solicita proa direta de Jundiaí. A maioria das vezes o pessoal autoriza. Vou fazer esse esqueminha aqui. Direto Jundiaí, Enter, Navigation. Aqui a gente acaba economizando espaço e a gente passa por cima de Várzea Paulista e Campo Limpo Paulista aqui também. Serra do Japi, Jundiaí, pôr do sol aqui desse lado. Essa altitude a gente passa aqui com mais ou menos 1.000 pés de elevação aqui do terreno. Fica um pouco baixo, mas para como tá totalmente visual, tá tranquilo. Jundiaí, como já vai estar dando noturno daqui a pouco, a gente vai operar na pista 1.8. Pista de São Paulo tava 1.2 operando e pelas condições de vento a gente continua na 1.8 também para pouso. Segue então, a gente faz a perna do vento aqui, né? Quando chegar na próxima pista, a gente ingressa na perna do vento. A gente vai chegar por esse setor aqui. A gente chega por esse setor praticamente, então ingressando aqui na perna do vento. Segue com curva base, pista no 8. Passar bem em cima aqui das Casas Bahia. Eu achei que não estivesse visível o nome das Casas Bahia no hangar aqui por cima, né? Porque teoricamente a inteligência artificial faria esse hangar virar um objeto 3D e aí teoricamente o teto seria algo não fotorrealístico, né? Seria um objeto padrão, né? A menos que realmente eu não sei agora se. E disso eu realmente não sabia. Que a parte do teto ele utiliza a imagem real da edificação. Bem interessante, não sabia disso. Ele tá o objeto 3D genérico, certo? Porém, a resolução do teto ela é realmente a característica com a localização. Que legal, não sabia disso não. Ele usa realmente a imagem de satélite para fazer o teto. Tá vendo? Mudou.
tava um mix, né, de das duas imagens, mas pelo menos já serve para identificação, é interessante mesmo. Visual ali com o campo. Como o circuito é não padrão, né? Pela condição de altitude, a gente vai afastar um pouquinho mais para ficar mais confortável a descida. Rodovia dos Bandeirantes. Trevo da Anhanguera, o novo Trevo da Anhanguera, né, que leva para o começo da 9 de julho aqui, e o Jundiaí Shopping, né? 9 de julho, o Jundiaí Shopping aqui, e a continuação da 9 de julho. Ali a Lagoa, que é referência para a entrada no circuito de tráfego. Aqui, na verdade, é a pequena represa. Aqui tem um prédio maior, meu bairro é bem esse daqui. Passar ali por cima, vai, do bairro. Estamos com tempo. Só não me vai armar nenhum sequestro, hein? Local de trabalho, faculdade. Aqui é a lagoa, né? Que é referência para o circuito de tráfego. Tem esse prédio maior aqui. A minha rua tá bem aqui nessa região aqui. Pra ver minha casa, interessante, né? Dá pra ver exatamente, porque tem um terreno vazio do lado da minha casa, então você consegue ver perfeitamente a árvore que tem na lateral da casa e a casa. Preparar para o pouso aqui, uma reduçãozinha, land lights, hélice à frente, flap 10. Coordenação de Jundiaí, o Wisconsin Cartanga, ingressando perna do vento, pista 18. Flaps 20. O vento tá bem calmo hoje. Flaps full. VF de 80 nós. Com essas alterações de CFG, a aeronave fica completamente estável. Bem tranquilo de controlar. Trim com mais efetividade também, que é uma coisa que estava muito fraca no CFG antigo. Tinha uma cortininha de chuva chegando aí, ó. Então, cruzando com 80 nós. Uma leve redução e deixa ele tocar agora.
Inversores, freio. Fazer um backtrackzinho aqui que fica mais rápido para aliviar, que a gente vai descer aqui pro hangar da TWO, né? Transponder em standby. Open. Low idle. Air conditioning off. Ventilation on. Flaps retracted. Essa casa tem um pouco de gente louca também, não liga não. O hangar do Flex é esse daqui que fica no meio dos dois maiores aqui, né? Vou tentar manobrar ele para deixar ele virado na frente do hangar. Trava aqui. Pivotear ele. E aí é só fazer o empurrar para trás depois. Isso aí, pessoal. Até a próxima e um abraço.